Fala galera do Legião Go Songs, pessoal, vocês não acreditam nessa. Vim aqui, entrei no criador, né? Aí tava conferindo a ração dos bichos aqui, né? Da filhotada de Tico-Tico. Aí fui olhar, na hora do curió, falei, deixa eu dar uma olhada aqui se tá tudo ok, né? Com eles, né? Água, comida, tudo, né? Olha o que que eu encontro aqui, pessoal, dá pra acreditar nisso? Já tentei fazer de tudo pra elas pararem de entrar, olha só. Da janela, tá, que eu deixei aberto aqui, né? Agora à noite para circular. Olha só quem que eu encontro aqui, ó. Casal de rolinha, né? Nenhuma. Olha só, tá? Olha o sossego das duas, dormindo em cima da gaiola do curió. Dá para acreditar nisso? Olha o curico ali, ó, tá? Tão tão safada que elas estão até dormindo dentro do criatório. Olha isso. E aí, meninas? Já peguei elas umas par de vezes na mão, já soltei, já fiz de tudo. Mas não tem jeito, tá? Então tá aqui as bichinhas aqui, ó. Deixei a filhotada aqui, né? Pra dormir agora. Mas olha só quem que tá aqui, ó. Então, ó, pra vocês verem, tá? Que o passarinho, quando tem comida, tá? E tem bebida, ele não quer ficar lá fora, tá? Olha lá, elas estão lá fora, tem a oportunidade de estar lá fora, mas ela quer dormir aqui dentro do plantel. Olha a tranquilidade delas, tá? O machinho é esse mais roxo que vermelho, tá? Da esquerda e a fêmea da direita. Deixa eu apagar a luz, porque agora não tem mais jeito, né? Olha o Billy aí. E aí, Billy? É brincadeira, Billy, tá? Vou apagar a luz, porque senão elas vão esvoaçar agora e não é interessante, tá? Então tá aqui apagada a luz. Deixar elas tranquilas agora, né? E vamos que vamos, pessoal. Já tratei a bicharada, né? Para vocês verem como é que funcionam as coisas, né? Quando o bicho é bem tratado, ele se sente, né, seguro no local onde ele está. O bicho não quer saber de ficar lá na natureza, não, tá? Só acender aqui para poder guardar a ração. Então é isso aí que vocês veem, tá? O pássaro silvestre, né? A rolinha lá solta, ela entra aqui pela janela. Fechar aqui, tá? Então tem a porta aqui, elas entram, né? Já tirei, vocês acompanham o canal, já aí, né? Calma, menina, calma. Já tirei várias vezes elas, mas parece que cada vez que você tira, quanto mais eu tiro elas do plantel, mais acho que elas gostam, né, de ser pegas na mão, porque eu nunca vi um negócio desse. Quanto mais a gente tira elas, mais safadinhas elas vão ficando, né? Agora tá dormindo o casal. Vou ter que dar um jeito amanhã de fechar mais cedo, né? Plantel, para que elas não entrem, né? Por quê? Porque às vezes o pássaro silvestre, ele traz piolho, tá? E ele pode trazer doença também pro plantel. Então, né, por mais que é bonito, né, eu acho legal pra caramba, tá? Acho uma belezinha as rolinhas, né? Mas a gente às vezes tem que evitar de elas ficarem entrando no plantel para evitar doenças, né? Patógenos que elas podem trazer de fora para dentro, tá? Virose, tá? Piolho, ácaro de pena, né? Tudo isso, tá? Então, vou ter que provavelmente fechar aqui o plantel um pouco mais cedo amanhã para evitar elas entrarem aqui, né? Como vocês estão vendo lá, dormir dentro do plantel. É brincadeira isso, né? Mas você viu que elas estão tão mansas que eu cheguei com o celular quase 1 metro delas ali e elas nem se, né? Nem se preocupam em estar voando, tá? Então, é aquilo que a gente sempre fala para vocês, né? Todo animal que é bem tratado, que ele se sente seguro perto do ser humano, ele quer ficar próximo do ser humano, tá? Então,
Vocês veem um animal que é silvestre, que tem toda a liberdade do mundo, ele quer ficar aqui dentro, tá? Ó. Tem que todo dia tá tirando para fora porque ele se sente à vontade. Tem comida aqui que cai no chão, né? Alguma semente, algum extrusado que cai no chão. E ele não quer saber de ficar lá fora não, tá? Quer saber de ficar num lugar abrigado, tranquilo, longe de predador. Então, vai pensando, né? Para você aí que acha que passarinho gosta de estar na selva, na natureza, tá? Ele tá nem sempre, tá? Se o ser humano oferece um ambiente para ele aí que ele entra e se sente à vontade, ele quer ficar próximo, tá? Então, abra sua mente, tá? Porque tem muito conceito errado que às vezes você tá aí pensando porque você não tem experiência de vida. Beleza? Um grande abraço, fiquem com Deus. Tamo junto, galera. Criar é preservar sempre. Valeu!